gentlemen, we are now starting our descent procedure into Aruba Airport. The weather is sunny and the temperature is 38 degrees. We wish you a pleasant stay and welcome to Aruba. Parece que eu tô falando um português maluco, mas na verdade isso é papiamento. Itapape é papiamento. É a língua daqui de Aruba, essa ilha paradisíaca que foi escolhida para ser o cenário da nova coleção de alto verão catálogo da Riachuelo. E eu fui convidada não só para acompanhar o catálogo, mas para mostrar para vocês que Aruba é um lugar maravilhoso e definitivamente um lugar para passar férias incríveis. Hoje é o primeiro dia de foto e a galera escolheu como locação esse ônibus maluco. Please, won't you let me in? E a gente vai também conversar agora com o motorista do Carlos. How long have you been driving this bus? Since 2000. 14 years? Yes, 14 years. Oh my god, Carlos, so a lot of stories must have happened here. Yeah, this is a tour that people remember and forget. Oh. Some people don't remember anything. Oh, why? Because we go bar hopping after dinner. We go bar hopping. We take them to, you know, to dance. And they drink too much and forget. Yeah, everything. Some of them, you know, they remember, and some of them don't. Next day they don't know what happened. Bom, enquanto o pessoal tava lá fotografando, eu aproveitei para dar uma olhada nas lojinhas. Uma coisa que não vai faltar são lembrancinhas para toda a família. E a ilha é cheia de barraquinhas com todo tipo de souvenir que você pode imaginar. Ui, olha que demais esse lugar escolhido para fazer mais uma locação de fotos. Chama The Paddock, que fica em Oranjestad, que é no centro de Aruba. E tem essa prática super divertida de pegar a nota do seu país e deixar um recadinho com o seu nome. Vamos fazer isso também? Notas de todos os tipos. E o pessoal do bar me disse que o valor de todas as notas devem somar mais ou menos 10 mil dólares. I'm in love with your mother. What's your name again? Emmanuel. Emmanuel? A equipe de foto não tem folga, não. O Charles Bar é mais uma locação de tirar o fôlego. So a lot of this stuff are gifts. Gifts. Most of them are gifts. Yeah. A lot of things is a story behind. I got a piece of the World Trade Center, a piece of the Berlin Wall. Really? But everything is a story behind. And I'm working in 20 years, sometimes I discover things I never saw. You know? Yeah, I bet, because there's you think so you've many. Seen it, you discover something else. Se você vier aqui para Aruba, não pode deixar de passar no Charles Bar e trazer algum presentinho para eles. We are now at Mumba. Hoje a gente veio conhecer o Mumba, que é considerado pela galera aqui um dos lugares mais incríveis que tem não só em Aruba, mas no mundo inteiro. I heard that people come here every Sunday, everything is really crowded. Well, Sunday is Mumba Day. Oh. Yes, yeah, and it's been like that for years already. Gonna fall in love. Everything happens in Mumba. Eu invadi o bar e tô fazendo amizade com o barman Joey, que vai me ensinar a fazer um drink clássico aqui do Mumba, que é o Aruba Riba. Favorite brocha, how much? Yeah, it's okay. Okay.
beautiful. I love the decoration. Aruba Arime! Thank you, Jolie! Yay! Thank you! Bom, gente, como a diária era inteira na praia, eu não pude deixar de dar um mergulho. Mas voltando ao trabalho, vamos falar um pouco desse catálogo? Volta um pouquinho aí. Mitapape Papemento. Lembra desse cara lá do começo? Ele é ninguém menos que o grande fotógrafo Bob Wolfenson. Esse catálogo de alto verão conta com mais de 60 fotos e um time de modelos incrível. Luana Taifke, Cíntia Dicker, Emanuela de Paula e Mihai Martins. Bom, conhecemos quatro praias paradisíacas. A Wrinkle Bay, que tem esse mar mais agitado e essas casas abandonadas de pescadores. A Baby Beach e a Rogers Beach são praias pequeninas, ideais para quem quer relaxar. E por fim, a Eagles Beach, que é o cartão postal de Aruba e a nossa capa do catálogo. Essa é a praia que tem as famosas árvores retorcidas, chamadas de Dividivi. Gente, esse é o Museu Arqueológico de Aruba. A gente deu sorte de encontrar o arqueólogo que trabalha no museu para poder bater um papinho com a gente. And what can you tell us about the story of Aruba? Well, Aruba has a fascinating history and prehistory, which begins 4,500 years ago, 2,500 before Christ, that the first people came to Aruba. We call them the pre-ceramic people because they were living in small groups, 15 to 20 people. Then there comes another group, agriculturists, and they come with a totally economically, socio-politically different, where they live in groups of 100 to 250 persons. After that, the Europeans come to Aruba. There the Amerindian culture vanishes, but still today in our culture and in our genes, we have proof of our Amerindian cultural past. And believe me, once you walk out of the door of the museum, you will feel very interested in our cultural history, believe me. Aliás, é uma ótima dica para toda a galera que estiver ali suando muito, sofrendo com calor, passa aqui no museu, curte um pouquinho e aproveita para aprender um pouco mais sobre Aruba. Olha só que fofo esse bondinho. Ele é um transporte público gratuito e vai parando em lojinhas, em praia, pontos turísticos, muito bonitinho. Tem um lado difícil de trabalhar aqui em Aruba? Não, achei fácil. O vento não atrapalha muito? Ah, o vento. A vida noturna de Aruba é bem agitada. Tem de tudo e para todas as idades, de restaurantes a baladas. O Senhor Frog é um clássico que não dá para deixar de ir. Um ponto forte da ilha também são os cassinos, que eu aproveitei para fazer uma fezinha, mas não rolou. Último dia e a locação escolhida foi Alto Vista. Esse lugar que, como o próprio nome diz, é alto e tem essa vista incrível. Parece até que o nível do mar está mais alto que a gente. Dias, mais de 60 fotos, muito suor, mas também muita diversão. Vamos relembrar como é que foi a produção do catálogo de Alto Verão da Riachuelo aqui em Aruba. Valeu, Riachuelo!